Fala galera! Beleza? JB Sniper na área, trazendo mais um vídeo comentado pra vocês. E hoje, galera, eu tô trazendo um mini tutorial com algumas dicas para tanque, para você se dar melhor com esse veículo que é muito legal. E eu vou passar pra vocês, galera, uma dica que eu peguei há pouco tempo e que é muito funcional para você se dar bem com algum amigo seu. Se você estiver jogando com algum amigo pelo TS, pelo Skype, vocês vão se dar muito bem utilizando essa dica. Eu vou mostrar pra vocês aí como que é, para não ter erro. E vou passar também algumas dicas de movimentação, de como avançar e etc. O padrão, né, galera? O padrão é esse, das dicas aí, de como você avançar com o veículo e tudo mais. Então, vamos nessa para o vídeo. Bom, galera, primeiramente eu vou falar um pouco dos attachments do tanque. Vamos começar lá por cima. Eu vou falar todos os que eu uso, os que eu recomendo e para que cada um serve. Vamos começar por aqui. Bom, primeiro temos o Proximity Scan, que é um sensor que revela inimigos próximos ao seu tanque. Funciona mesmo se você tiver de gunner ou de piloto. Reactive Armor é tipo uma armadura para o seu tanque que deixa ele mais forte, resiste mais a danos. Thermal Camo faz com que seu tanque fique mais difícil de ser spotado, fica menos tempo spotado e fica mais difícil de locar ele com um Guidon Missile ou um Javelin, ou um Soflan e etc. Já esse Maintenance, galera, eu acho que serve para consertar o seu tanque mais rápido. Quando o seu tanque vai se consertando automaticamente, ele faz com que seu tanque se conserte mais rápido. Porém, eu não tenho certeza, então se eu tiver errado, podem falar no comentário aí. E o Autoloader faz com que sua metralhadora volte mais rápido depois que você esquenta o cano dela. Sabe quando você fica atirando direto, que o cano esquenta e ela para de atirar por um tempo? Com o Autoloader, ela volta mais rápido. Se você estiver jogando com um amigo, pede para ele colocar o próximo scan em cima e você usa o Reactive Armor. Agora, o Ear Smoke é uma fumaça que faz com que você não seja alocado e distrai mísseis guiados. Zoom Optics é apenas um zoom para sua arma. Thermal Optics é uma visão térmica, uma visão em preto e branco que faz você ver os inimigos melhor, minas e etc. Se você estiver jogando com um amigo, eu aconselho você a botar o Thermal Optics. Se estiver jogando sozinho, Ear Smoke. Cold Shell Light Machine Gun é uma metralhadora leve para o seu tanque. Seu tanque ganha uma metralhadora leve. Canister Shell é como se fossem várias bilhas, várias bolas que ele atira, como se fosse um tiro de 12, só que são bolas grandes, bilhas grandes. E Cold Shell Hag Machine Gun é a mesma coisa da Light Machine Gun, só que o tiro é mais grosso. E o bom dessa metralhadora aí é que a arma não esquenta, você pode atirar direto. Guided Shell é um míssil guiado. Ele funciona exatamente da mesma maneira que um Javelin. Nesse último, eu aconselho vocês sempre jogarem com Light Machine Gun ou Hag Machine Gun. Agora eu vou falar sobre movimentação, galera. Nesse mapa eu estava jogando com um amigo e como você pode ver no mapa, meu tanque está piscando. Essas piscadinhas que ele dá é um radar que revela inimigos próximos ao meu tanque. Isso te ajuda muito a não morrer para C4, por exemplo, porque você fica sempre de olho no mapa e se tiver vindo algum suporte colocar C4 no seu tanque, você vai ver ele chegando. Então, para mapas pequenos, isso é praticamente que indispensável, galera. Sempre usem um Proximity Scan. Nesse caso aí, quem está usando é meu amigo, que está de gunner comigo, e eu estou usando Reactive Armor. Nesse mapa, galera, o certo seria eu usar a fumaça, porque também tem muita gente que joga de Javelin em mapas pequenos. Então a fumaça também se torna meio que indispensável. Porém, galera, se você tiver uma comunicação boa com seu amigo, tem um esquema muito legal, galera, que você pode fazer para continuar usando Thermal Optics e, ao mesmo tempo, distrair mísseis de Javelin. Porque, como vocês viram lá no início, ou eu uso a fumaça, ou eu uso o Thermal Optics, mas tem um jeito de você usar o Thermal Optics e a fumaça ao mesmo tempo, que eu vou explicar mais à frente para você. Agora, movimentação, galera. Com um tanque não é muito bom, galera, e não é muito aconselhável você sair rushando. O aconselhável é você ir andando devagar, vai analisando todo o terreno, ou seja, com muita calma, vai olhando bem para os seus alvos. Vai avançando aos poucos. Se você acha que pode ter gente ali, talvez tenha mesmo. Então, dá uns tiros antes de avançar. E tenta não ficar muito tempo próximo a entradas, pequenas entradas, portas ou esquinas. Porque dessas esquinas que são o problema. Pode vir um cara de C4 jogar rapidinho uma C4 ali e se explodir junto contigo. Explodir tudo, morrer junto. Então, fiquem longe dessas esquinas. Pra quem não sabe também, galera, nesses mapas que a parede cai, se você atirar na parede, ela cai e mata o inimigo. Como vocês estão vendo nessa cena aí agora, eu matei bastante gente só derrubando a parede neles. Então, se você puder ir derrubando umas paredezinhas antes de avançar, é uma boa, porque pode ter uns carinhas ali e você já vai matar eles logo. Tenta sempre também, galera, ficar de frente pro seu inimigo, porque a parte mais forte, mais resistente, é a parte da frente do tanque. Então, se os caras estão vindo daqui, você não fica de lado para ele ou de costa para esse lado. Fica de frente para esse lado. Se tiver que ficar de lado, tudo bem.
mas que seja rápido, fica voltando, indo para frente e assim por diante. Outra coisa importante é que seu amigo, o cara que está com você de gunner, saia sempre para consertar o tanque. Você não sai. Pede pro seu amigo sair e você fica olhando para os lados, vendo se não tem ninguém. Não sai do tanque. Ele que tem que sair. O gunner sai para consertar o tanque sempre. E claro, ele vai sair e vai ficar se protegendo com o tanque. O tanque vai ser o escudo dele. E para combater um outro tanque, se ele tiver de frente para você, não tem jeito. Mas se ele tiver de lado, sempre tira do lado dele. E se ele tiver de costas, então pior ainda. Aí mesmo que ele perdeu. Porque as costas do tanque é a parte mais vulnerável dele. Então, se ele tiver de frente para você, o único jeito é trocar tiro com ele e quem matar primeiro matou. Agora, galera, em mapas aéreos, eu vou falar um pouco mais sobre movimentação em mapas aéreos. E vou falar também sobre aquele esquema que eu falei da fumaça e do Thermal Optics. Por exemplo, aí eu estou usando Thermal Optics e o meu gunner, que é o meu amigo, ele está usando fumaça. Não tem como ele usar fumaça da posição de gunner. Mas já vou explicar para vocês o que que vai acontecer aqui. Primeiramente, galera, mapas aéreos. A movimentação é praticamente a mesma. A única diferença é que aqui não é aconselhável que você fique em local aberto. Você pode até passar por locais abertos, mas não fica muito tempo em local aberto, porque aí você vai ser alvo fácil para jato, helicóptero e etc. Mas também, galera, não fique em locais fechados demais por muito tempo, porque senão uma hora te encurralam e você. Como aconteceu nessa cena aí agora. Então, o ideal é você passar sempre pelos locais, rápido, passa fatiando sempre, olhando tudo sempre, e não fique em local muito fechado nem muito aberto. Aberto porque senão você vai se ferrar. Jato e etc. vão te matar. E muito fechado, pode ser que você seja cercado, fique preso, não consiga sair. Então, evite isso. Agora, dá uma olhada nesse trechinho desse gameplay que eu vou explicar para vocês como funciona o esquema da fumaça e do Thermal Optic junto. Ah, beleza. Tem outro. Aí, ó. Matei outro também. Tanque. Vai, vai, vai. Rápido. Boa, valeu. Conseguiram entender? Quando o cara começa a lucar em mim, eu troco pra posição do F3. Meu amigo que estava usando fumaça passa pro F1, usa fumaça, depois volta para a posição antiga. Se você não tiver a posição do tanque do F3, que eu acho que é a última coisa que você libera no tanque, que é CTV Station, você sai do tanque, seu amigo passa para F1, usa fumaça, depois você volta pro tanque. Mas eu te aconselho a fazer isso quando você já tiver CTV Station liberada, é a última coisa que você libera pro tanque, que é uma cabinezinha que você fica no F3, ou seja, uma terceira posição do tanque. Aí você troca para lá, seu amigo vai pro F1. Ele usa fumaça, depois ele volta para o F2 e você volta para o F1, entendeu? Muito simples mesmo. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. E se vocês curtiram, não esqueça de dar aquela avaliaçãozinha positiva, aquele like, favorito, o que vocês puderem fazer para ajudar, já vai estar ajudando muito mesmo, vocês sabem disso. E se você é inscrito no meu canal, muito obrigado mesmo, de coração. Mas se você não é, dá uma olhada no canal aí, tem bastante coisa legal, coisa sobre sniper, tutorial, gameplay, dica, um monte de coisa. Então dá uma olhada. Se você curtiu o canal, se inscreve aí para receber tudo em primeira mão. Se quiser também curte a fanpage lá no Facebook, para você receber também tudo lá no seu Facebook em primeira mão por lá mesmo, nas redes sociais. Tem o Twitter também que você pode seguir. E tem a Platoon no Battlefield. Para quem está tentando me adicionar, infelizmente não dá mais para me adicionar ninguém, porque minha friend list já está cheia. Mas você pode dar um apply para entrar na Platoon do canal. A Platoon tá na descrição, o link para ela. O Facebook tá na descrição, o Twitter tá na descrição, tudo sempre na descrição. Então é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Aquele abraço. Fui.